Eu sei que o Natal já passou, nós já estamos em fevereiro, mas essa receita estava gravadinha, prontinha para poder deixar aqui para vocês. Então, eu achei um pecado não aproveitar. Inclusive, nesse vídeo de hoje tem a receita do French Toast, que é feita com esse pãozinho de rabanada que eu deixei para vocês aí no vídeo passado. Eu tenho certeza que todo mundo vai gostar como uma ótima opção de um lanchinho. Gente, eu vou mostrar para vocês as duas formas que a gente pode estar fazendo com esse pão de rabanada que eu mostrei a receita no vídeo anterior. Deixei passar de um dia para o outro para poder facilitar o preparo das rabanadas, porque a gente também faz assim com o pão francês que a gente usa no Brasil para fazer rabanadas. Aí eu vou mostrar para vocês aqui os ingredientes que eu vou usar para poder fazer a minha rabanada. Então eu vou colocar aqui uma xícara de leite integral. Eu tô fazendo poucas rabanadas, então não preciso colocar muito leite, mas vocês vão fazer de acordo com a quantidade dos pães que você tem. Como eu tenho pouco e é só para mostrar para vocês, eu vou fazer com uma xícara só de leite. Vou colocar um pouco de extrato de baunilha para saborizar o meu leite, uma pitadinha de sal. Eu vou adoçar o meu leite com leite condensado, porque eu tenho uma lata que está aberta. Para poder consumir, eu vou usar para poder adoçar o meu leite, mas vocês podem usar o açúcar, tá, gente? É opcional, não precisa ser leite condensado. É porque eu tenho uma lata aqui aberta, então eu vou colocar aqui e vou dosando como eu prefiro. Se eu quiser menos doce, eu coloco menos leite condensado. Se eu quiser mais doce, eu posso colocar um pouco mais. A mesma coisa vale para o açúcar. Se vocês querem bem docinho, vocês coloquem uma quantidade de açúcar, mas vai experimentando, colocando de colherada até chegar na quantidade de açúcar que vocês gostam. Eu já vou colocando também o meu óleo. Essa versão aqui é igual àquela que a gente faz no Brasil. A gente frita a rabanada no óleo. A segunda opção é diferente, depois vou mostrar para vocês e vocês vão ver. Vou colocar o meu ovo aqui em um prato para poder bater. Tô colocando só um ovo porque, como eu falei antes, eu vou fazer uma quantidade pequena de rabanada só para mostrar para vocês. Se vocês fizerem grandes quantidades, vocês vão ter que aumentar os ingredientes. Agora eu vou pegar a fatia dos meus pães para poder passar no leite primeiro e depois no ovo. Então eu vou colocar o leite aqui do ladinho e o ovo também para poder passar primeiro no leite, depois no ovo e vai fritar. Como o meu pão tá bem sequinho, que eu fiz ontem, eu não preciso me preocupar que ele absorva bastante leite. Se tivesse muito fresco, talvez ele ficasse molinho. Então, assim eu posso passar com tranquilidade, sem o risco de ficar mole demais. Aí vou virando de um lado para o outro. Deixo escorrer um pouquinho do leite. Aí passo aqui no ovo batido. Vou colocar aqui nesse prato enquanto o óleo termina de esquentar. Eu quero fazer uma diferente, vou mostrar para vocês, para a gente ver a diferença. Essa aqui que eu tô fazendo diferente, vou mostrar para vocês. Depois de passar no ovo, eu vou passar na farinha de rosca, ela vai ficar com mais crocância essa rabanada. Geralmente você usa a farinha panko, mas eu não tenho. Eu vou passar na farinha de rosca para me ver como que vai ficar o resultado dessa rabanada um pouco mais crocante. Agora, gente, que o meu óleo já esquentou, eu vou então fritar as rabanadas com cuidado. Coloco aqui na frigideira que tá com óleo já quente. Deixo ela dar uma fritadinha de um lado e depois eu viro para fritar do outro lado também. Enquanto isso, eu vou preparar o açúcar com canela para poder passar as rabanadas depois de fritas. Eu vou colocar aqui em uma vasilha mais ou menos meia xícara de açúcar, açúcar refinado. E vou colocar também um pouco de canela. Aqui também vai a gosto, tá, gente? Se vocês gostam de bastante, sentir bastante o sabor da canela, vocês podem colocar um pouco mais. Ou vocês podem também colocar com menos sabor de canela. Vou virar meu pão de rabanada para ver se já tá no ponto. Deixei passar um pouquinho a mais, porque eu gosto dele assim, mas é melhor deixar um pouquinho mais branquinho. Agora eu vou escorrer
a minha rabanada para tirar o excesso do óleo. Bom, gente, agora, antes que essas rabanadas esfriem totalmente, eu vou passar aqui na mistura de açúcar com canela. Essas que eu fiz antes ainda estão morninhas, eu passo aqui, então, no açúcar e canela. Fazer com a mão, que eu acho que vai ficar mais fácil de absorver o açúcar com a canela. Bato um pouquinho para tirar o excesso e coloco no meu prato aqui, que já tá preparado, um prato vermelho, típico de período de Natal. Essa daqui é a versão da rabanada que a gente faz no Brasil, que a gente está acostumado a fazer no período de Natal. Agora eu vou fazer também a outra versão, que é o French Toast, que eu falei para vocês, que é muito consumido na França, em alguns países da Europa e também nos Estados Unidos. Bom, gente, essa versão aqui que eu vou trazer para vocês aqui se chama French Toast, eu já expliquei. As pessoas consomem muito aqui na Itália também. Eu faço de vez em quando aqui em casa para o café da manhã ou para o lanchinho da tarde. Eu vou pegar esse ovo aqui que eu usei, porque eu não vou jogar fora para poder abrir outro ovo, né, gente? Porque essa versão aqui é tudo misturado. Então, o leite tá aqui, vocês vão fazer a mesma coisa, sendo que vocês vão misturar o ovo juntamente com o leite. Então, eu vou aproveitar o leite que sobrou, já tá adoçado, já tá com o meu extrato de vanilha. Então, eu vou colocar o ovo aqui dentro. Muito fácil de fazer, gente. Vocês não precisam esperar o Natal para poder comer essa versão de rabanada que se chama French Toast. Aí eu vou bater aqui, a gente bate tudo juntinho. Aí eu vou passar as fatias de pão aqui já diretamente, que tá o ovo junto com o leite. Deixo ela absorver também bastante o líquido, né? Porque tá bem ressecado o meu pão. Essa versão, gente, não frita no óleo, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como que a gente vai fazer, que é muito prático. Eu vou pegar uma colher de manteiga sem sal, vou colocar em uma panela antiaderente, uma frigideira antiaderente. Essa manteiga tá tão dura, gente, porque tava na geladeira. Então eu vou esquentar, essa manteiga ela vai derreter e eu vou passar as minhas fatias de pão nessa manteiguinha derretida. Vou tirar um pouquinho dessa manteiga, porque são só duas fatias de pão. Eu acho que não precisa de tanta manteiga, porque a panela também já é antiaderente. Vou colocar as minhas fatias de pão para rabanada nessa manteiguinha aqui derretida. Agora eu vou deixar dar uma fritadinha nessa manteiga, tá, gente? Deixa eu ver se já deu uma fritadinha de um lado. Tá bem branquinha. Aqui a gente vai também de acordo com o nosso gosto. Se quiser mais fritinha, é só deixar mais tempo. Então, essas duas aqui são aquela versão que eu fiz agora por último, que é o French Toast. Muito fácil de fazer, vocês viram que inclusive, nem suja muita coisa, porque vai tudo já misturadinho. E essa versão aqui, aqui na Europa, pelo menos, a gente usa mel e canela, ou então uma geleia da preferência de vocês, para comer com esse French Toast. Eu, particularmente, gosto com um pouco de mel e canela, então, vou mostrar para vocês como eu faço aqui em casa. Eu coloco um pouco de mel por cima do meu pão de rabanada. Passa um pouquinho de mel. Pode ser também o açúcar com canela, tá, gente? Eu gosto assim, mas vocês também podem variar. E vou colocar um pouquinho de canela polvilhada aqui por cima. Essa aqui eu vou deixar sem nada mesmo, porque também combina muito com uma geleia. Você coloca aqui por cima um pouco de geleia, fica perfeito também. Fica maravilhoso, gente. Vou revelar um segredo para vocês. Aqui em casa eu faço sempre essa versão French Toast, porque eu adoro. Fica maravilhoso, gente. Uma beijoca, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. E não esquece de falar que fui eu que te ensinei essa receita.